Estou na balneária das Cinco Ribeiras, Porto das Cinco Ribeiras. Então vamos lá ver, olha para esta paisagem. Ali outra ilha, vamos ver. Temos ali uma zona balnear, para algumas pessoas irem para ali. Epá, já é caindo. Aquela piscina parece apetecível, não é? O que é que acham? Temos aqui um farolim. Vamos continuar a descer. As espécies marinhas aqui da zona. As cracas. Estas são as cracas. Tem casas de banho ali à frente, como estão a ver. Todas as praias aqui nos Açores têm chuveiro. Aqui é para meter as proteções que colocam só no verão. Ali para descerem. Ali para descerem também os mergulhadores. Se agarrarem para não escorregarem. Uma zona bonita, não é? Vou fazer aqui uma panorâmica 30 segundos. Vamos lá ver como é que está esta água. Olha peixinhos ali, hein? Olha os peixes. Os peixes. Está fresquinha. Bom dia! Ah, já apanharam aí? Já apanharam os peixinhos? Ah, pô! E como é que se chama esse peixe? Como é que se chama? Peixe rei e rainha. Ah, peixe rei e rainha! Ah! Obrigado! Eu tenho essa boa pescaria, essa não escorrega. Diga! Depois escorrega! É melhor não ir para lá que sair! Caiu os tempos! Isto aqui é o lismo, pois é melhor não ir para lá. Ainda escorrega. Isso é perigoso. Isso é perigoso, sim. Obrigado. Boa pescaria, a continuação. Minha ir para lá. Ainda ficamos aterramos na água. Não é que seja mau, mas de qualquer maneira vai o tamanho para o caraças e vai a máquina, vai tudo. E a máquina não é a prova d'água. Vamos agora seguir ali para aquele canto. Temos a minha assistente ali em cima. Minha assistente, cozinheira. Então, isto é o que estamos a pular. Pulamos. Tudo aqui, tudo pintadinho, tudo marcadinho. E a outra escada vai para ali. A escada vai ali por aquele lado. Já subimos aquela escada depois. Mas era depois de fazermos a caminhada. Aqui para o pessoal estender as toalhas, estão a ver? Aqui, tem uns círculos ali, talvez que sejam caixotes de lixo ou isso. Tudo aqui pintadinho, bem marcado. Pessoal, aqui no verão deve estar tudo aqui esticado. É, tudo aqui à volta. Poças de água. Olhem para isto. É, muito bonito. O pessoal lá da melhor qualidade, lá de Vila Nova de Mil Fontes. Temos farol que é semelhante a isto. Pescadores todos ali à pesca, daquele lado, grande concentração, e aqui temos a igreja lá em cima, e mais uma zona para o pessoal tomar banho. Muitas poças, não é? Dá aqui mais uma panorâmica aqui à volta. E zona balnear das Cinco Ribeiras. Agora vou até
à casa que alugámos. Podem ver o vídeo também aqui na descrição, de casa que é, casa enorme, e até não foi muito cara, tem lavandaria, tem tudo, e tem o café logo, o restaurante, logo na parte de baixo, é impecável, tem 3 quartos, vejam lá, máquina de lavar, um bom fogão, um frigorífico enorme, muito bom. Vim agora de uma caminhada, um pouco suado e cansado, mas vamos agora fazer também aqui uma degustação com a comida típica aqui da região. O link também está na descrição, vejam. Vamos continuar a subir as escadas. Bom dia. Bom dia. Estão a ver? Zona de Balneário de 5 Ribeiras, aqui nos Açores. Vamos lá continuar. Proibido cães, proibido acampar, e foi fazer fogo. Esse milho lá ao fundo. Daquele lado ali está a minha igreja. Mais pescadores ali, estão a ver? Vamos fazer a caminhada daquele lado e o nosso alojamento fica para aquele lado. Vamos embora agora. Bom, espero que tenham gostado do vídeo aqui das Anabaliadas das 5 Ribeiras. Venham até cá, até os Açores. Viagens low cost, fica muito económico e aproveitem. Vejam completamente diferentes. Boas caminhadas, ar puro. O pessoal aqui todos se conhece, de manhã não há. Então, até breve, sigam toda a série aqui nos Açores e no continente também. Beijo a todos, sejam felizes. Olá, muito bem-vindo aos Açores. Destas não tem a cor, mas esta está para parir. Esta, não é? Os Açores, a ver, tanta limpeza, tem que fazer limpeza. Aqui, estes bezerrinhos. No caminho encontramos aqui uma igreja. Estão a ver o que é que nos faz impressão a nós. E agora o obstáculo habitual aqui. Temos aqui mais um império. Olá meus amigos. E cá estamos nós. E diretamente dos Açores. Farol da Ponta. Então sim, o que é que achou? Não se esqueça de adicionar o canal Almas Adventures.